A voz de Maria, minha alma anestesia, como um bálsamo escorre sobre as feridas e as alivia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos. Muito bem-vindos hoje para o sexto dia da nossa novena dedicada à Nossa Senhora das Graças. No dia de hoje, vamos falar sobre Nossa Senhora, Mulher de Perseverança. Oração à Nossa Senhora das Graças. Eu vos saúdo, ó Maria, cheia de graça. Das vossas mãos voltadas para o mundo, as graças chovem sobre nós. Nossa Senhora das Graças, vós sabeis quais as graças que são mais necessárias para nós. Mas eu vos peço, de maneira especial, que me concedas esta que vos peço, com todo o fervor de minha alma. Faça agora o seu pedido. Jesus é todo-poderoso e vós sois a mãe dele. Por isso, Nossa Senhora das Graças, confio e espero alcançar o que vos peço. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora das Graças, rogai por nós. Nossa Senhora, Mulher de Perseverança. Esse é o tema, o título do nosso sexto dia. O que significa perseverança? De uma forma muito clara, muito direta, a perseverança é um sinal de amor verdadeiro. A perseverança é sinal de maturidade na fé. A perseverança é sinal que nós fizemos uma escolha clara e madura por algo ou por alguém que nós não vamos desistir. Os amores superficiais, as pessoas inconstantes, elas mudam sempre e jamais encontrarão a felicidade. Porém, quando nós temos um encontro pessoal com Cristo e nos decidimos a segui-lo, a perseverança é um critério para mostrar que esse amor foi verdadeiro. Me recordo antigamente, quando assistia alguns filmes ingleses, era muito assim. Acontecia de repente em um filme que um cachorro começava a correr. O cachorro viu a caça e começava a correr. De repente, muitos outros iam correndo atrás. E pelo meio do caminho, um ficava para pegar água, outro ficava para latir na casa do vizinho, outro ficava de repente para comer alguma coisa que achava na rua, outro ficava para correr atrás do motoqueiro que passava. Então, um cachorro saiu correndo, vários outros foram atrás. Aos poucos, a maioria foi desistindo. Um vai até o fim. Quem que vai até o fim? Vai até o fim aquele que viu a caça. Aquele que sabe por que ele está caminhando. A pastoral mais importante na igreja deveria se chamar Pastoral do Encontro Pessoal com Cristo. Pode ser em uma música, pode ser em uma novena. Mas existem momentos da nossa vida, às vezes não são muitos, comigo já aconteceu em retiro. Retiro é um momento propício para isso.
Porque na agitação do mundo nós não damos oportunidade para Deus. Existem momentos da nossa vida que Deus nos toca. E ali nós sabemos, foi Deus que passou. Às vezes é uma cura inexplicável. Às vezes é um sentimento que nós temos de uma pregação, de uma música, ou de uma reflexão que a gente faz. Ali nós sabemos, foi Deus que passou. E aí nós vamos perseverar. Persevera aquele que viu a caça. Persevera aquele que teve um encontro pessoal com Cristo. Muitas pessoas que conhecemos na igreja, talvez pessoas que até nos ajudaram a ter fé, muitos já deixaram. Muitos ficaram pelo caminho. Talvez ficaram pelo caminho porque colocaram a sua esperança, a sua motivação em pessoas. Pessoas dizem, eu vou deixar a igreja porque o padre me decepcionou, porque eu não gosto do bispo, não aceito muito o papa. Quando eu vou na igreja, as pessoas ficam olhando para mim de cima a baixo. Então eu fiquei evangélico. Querido irmão, querida irmã, com todo respeito, você não entendeu nada. Entendeu nada. Não entendeu nada. O foco, a razão, a medida de se amar a Deus é Deus mesmo. A razão de amá-lo. A medida de amar a Deus é amá-lo sem medida. A razão de amá-lo é Ele mesmo. Por isso, se você tem um fundamento sólido, maduro, independente de quem é o Papa, o Bispo, o Padre, os leigos, você não desiste. Porque aquele que deve ser, aquele que nós colocamos a nossa confiança, ele não decepciona. Irmão e irmã, perseverar é um sinal de maturidade. Às vezes Deus demora. Não é porque ele é mau, porque ele está nos formando. Não desista. As bênçãos virão no momento certo, no momento de Deus. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que Deus te fortaleça. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A voz de Maria, minha alma anestesia, como um bálsamo escorre sobre as feridas e as alivia. A voz de Maria, doce melodia, que me conduz com plena harmonia ao coração de Jesus. As mãos de Maria sobre mim estendidas, é santa bênção, é proteção para minha vida. Tua voz, Maria, tuas mãos, Maria, teu sorriso doce que me faz cantar. Voz de Maria, minha alma anestesia, como um bálsamo escorre sobre as feridas e as alivia. A voz de Maria, doce melodia, que me conduz com plena harmonia ao coração de Jesus. Para minha vida, tua voz, Maria.
faz cantar.